Tem um tipo de pessoa que eu odeio, o despertador, porque ele sempre toca no melhor momento do meu sono, no episódio mais interessante do meu sonho. Aí eu acordo irritado, querendo dar um tapa nele, mas lembro que o celular é caro. Aí eu fico só xingando ele em silêncio, tipo, seu desgraçado digital. E o pior, ainda coloco soneca, porque eu gosto de sofrer parcelado.